CBF, diretamente de Caxias, aqui em Manguinhos, Mandela 2. Pedir gratidão aí pelo evento massa, Transforma Grafite. Também gratidão também a Gabi, que junto aí na correria fez o evento acontecer, junto com os grafiteiros que estavam juntos, apoiaram, junto com moradores também, que, poxa, chegaram junto com água, com uma alimentação, com aquele carinho, com aquele amor. E a gente pedindo um muro na educação, a galera foi ali, a gente tocou uma ideia, essa interação com a comunidade. Então a gente levando arte para Manguinhos, para Mandela 2. E é isso, galera. Gratidão total. Tamo junto. Sou Wagner Trancoso, sou artista urbano. Comecei na pichação. Hoje, graças a Deus, estou fazendo uns trabalhos aí pelas ruas, pela cidade. O objetivo é mostrar o que a gente pode extrair daquilo que as pessoas muitas das vezes não dão nada, né? Quando eu era pichador, as pessoas, os meus vizinhos achavam que eu não ia passar dos 18 anos. Mas aí da pichação eu conheci o grafite e hoje eu estou aí pela rua espalhando minha arte. Eu assino Wagner Trancoso. Minha identidade visual são esses animais com casas aí que você está vendo. Também queria agradecer também a Gagui por ter me convidado para participar desse evento aqui, o Transforma Manguinhos. Pô, é muito bom quando a gente chega aqui, pede autorização, as pessoas liberam os muros para a gente produzir nossa arte. A gente pega aqueles muros, muitas das vezes a pessoa não tem nem condições de pintar, né? Mas aí ela vai lá daquele muro na nossa mão e a gente tenta fazer o nosso melhor e faz um trabalho aí lúdico, né? No meu caso, o meu trabalho é lúdico. Podendo dar uma contribuição aí, hoje eu vim participar através do meu amigo Wagner, da nossa amiga Gagui. E é o seguinte, cara, viemos aí deixar a marca e melhorar, transformar o ambiente aqui no Manguinho para uma melhor. E se Deus quiser, eu estaria aí na próxima. Queria agradecer a oportunidade aí a todos que participaram do evento. Meu nome é Leandro Cedra, estou aqui participando mais uma vez do projeto Transforma Manguinhos, na sexta edição aí, evento organizado pela Gagui Silva, né, nossa amiga e parceira do hip hop. Viemos aí prestigiar a comunidade, né, e os artistas presentes, né, nomes como Mais Alto, Trancoso, enfim, coloriram aí a comunidade, trazendo cores e alegria para as crianças. A gente também botou a criançada aí para interagir, que essa é a nossa função, né, transformar a comunidade e levar um pouco de cultura e arte para onde a gente possa estar.